episódio de hoje, esse bate-papo bacana com o meu grande amigo Pedro Chiesi da SVN. Obrigado aí, Pedro, pela participação. E o objetivo aqui é a gente trazer alguns contextos que a gente vem passando agora, dessa crise geopolítica, essa incerteza aí no mundo. E se o ouro ou alguma moeda forte, ela ainda faz segurança para o patrimônio? Acho que esse é o grande tema, e eu acho que esse é o fórum aqui para a gente discutir esse tipo de assunto. Maravilha. Acho que o ouro é a grande reserva de valor do mundo. Então, o investidor global, ele recorre ao ouro como um ativo, um hedge mundial. Mas tem todo um porquê disso, né? Tem todo um contexto para chegar nesse que a gente está hoje, né? E tem outras ferramentas também para hedge. Mas o ouro ainda assim é uma grande reserva de valor mundial, que todo mundo acaba recorrendo quando tem uma crise desse tamanho que a gente está vendo hoje, por exemplo. O único ponto que, assim, já trazendo um pouco mais para o contexto de hoje, né? Levanta uma pulga atrás da orelha, é porque a gente sabe que, de fato, né, o ouro, ele acaba sendo uma reserva de valor, falando de ouro aqui primeiro, né? Mas acaba sendo uma reserva de valor porque é aquela história, né? Ele é um ativo lá que você tem uma quantidade limitada no mundo e você não consegue ficar emitindo ouro, né? Infelizmente, né? Ou felizmente nesse caso, exatamente, né? Infelizmente é pra gente consumir mesmo. Mas e aí você, pô, consegue então travar um limite de... É a mesma lógica dos criptoativos lá, né? O limite de tanto que você vai ter daquele negócio. Então, você pode criar um monte de dinheiro, né? E esse monte de dinheiro não vai comprar cada vez mais ouro, porque o tanto de ouro é o mesmo no mundo, né? Então você trava ali o valor que você teria, né? Uma proteção contra principalmente inflação, né? Mas assim, quando a gente olha em dados um pouquinho mais recentes, né? Bem recentes mesmo, não tô falando nem de década, né? Mas a gente olha que a última alta grande do ouro foi antes da pandemia, né? Que a gente teve, acho que deve até ter uma relação forte ali com a emissão gigantesca de dinheiro que o Fed fez nessa época, né? Para salvar o mundo da crise e tudo mais. E aí, beleza, o ouro subiu pra caramba. Mas de lá pra cá, isso foi em 2020, já faz 2 anos. O ouro, ele até deu uma caída, agora recuperou um pouco, mas se você pega de 2020 pra cá, ele tá estagnado, né? Mesmo nessa situação atual, onde a gente está tendo aí todo esse medo de conflito, de guerra mundial com Rússia, nuclear e tudo mais e tal. Então, assim, não seria justamente nesse momento aqui que a gente deveria estar esperando que o ouro ia de novo se valorizar um monte por conta desse conflito e o pessoal correr para a segurança, né? O ouro teve, né, um grande spike, vamos dizer assim, assim que eclodiu a guerra, no final de fevereiro. E de fato, É uma métrica de aversão a risco global com relação a diversas moedas, né? Acho que o conceito principal de moeda é fluxo, né? É a anarquia, né, das moedas. Então, existem diversos fatores que vão fazer uma moeda subir ou cair, são grande parte fatores exógenos. Então, o ouro, ele ainda acaba sendo um ativo que ele não depende, igual você comentou, ninguém consegue emitir mais ouro, né? Então, e isso é um conceito importante de moeda, inclusive, né? Existe uma quantidade limitada, um dado volume de moeda que circula no mundo, num certo ambiente, que é a escassez que gera de fato o valor dela. O ouro tem isso porque, para você extrair mais ouro, você tem que prospectar, você tem que encontrar, extrair, refinar e por aí vai, até você ter de fato a barra de ouro. Então, teve um spike bem grande quando eclodiu a guerra. Porque ficou aquela incerteza de como é que serão as sanções, né? Acho que no tema guerra, né, Rússia e Ucrânia, a sanção, ela nunca é unilateral. Quando eu paro de comprar petróleo, por exemplo, de um país como a Rússia, eu tenho que encontrar um outro fornecedor para poder repor esse petróleo que eu deixei de comprar na Rússia, né? Então, existe, de fato, um choque nos fluxos de bens e serviços no mundo inteiro. E o ouro acaba sendo a segunda opção, vamos dizer assim, frente ao dólar quando você pensa em poder de compra, né? Então, o ouro, ele acho que é um dos ativos mais próximos que a gente tem de um conceito de moeda, que ele é amplamente utilizado, ele é escasso, ele é conversível facilmente por outros ativos. Então, você carrega ali ainda um grande valor, de fato, em ouro. Tem alguns outros conceitos que a gente vê ainda que o mercado usa, né, de reserva de valor, de fato, como uma obra de arte. Se você comprar um Picasso hoje, por exemplo,
daqui a 50 anos ele vai carregar ainda um valor inestimável. As pinturas da Capela Sistina, passa tempo, passa-se 500 anos, o negócio continua desde lá. Que não cancelem o Picasso também, né? Então você tem ali um valor intrínseco no negócio que nunca vai deixar de existir. E o valor acaba carregando isso, né? Então, dólar, ele evoluiu até chegar no padrão, no nível que é hoje, mas o dólar ainda assim, a gente está vendo, né, até o potencial início do fim da hegemonia americana. E aí, quando a gente pensa que da quantidade de dólar que circula no mundo hoje, 60% não está nos Estados Unidos, né, você pensa aí, qual que vai ser a próxima moeda, né, qual que vai ser o plano B? E aí, como ninguém sabe, recorre ao ouro. E é importante levantar, né? Para o investidor brasileiro, como o ouro ele é negociado em Nova York, né? Ele é um ativo na sua essência, vai carregar um valor intrínseco ali de dólar. O ouro não é um ativo conservador, é importante reforçar isso. O ouro é um ativo que ele tem uma volatilidade de quase 15%. Você pega, vai 12 meses para cá. Então, o ouro ele é tão volátil quanto eventualmente uma ação. Então, o cliente conservador, ele deve olhar com muita cautela, eventualmente, a alocação em ouro. Assim como ele também deveria olhar com muita cautela a alocação em dólar, que também é muito volátil. Essas volatilidades, elas carregam, né, uma correlação muito grande, dado o ambiente de negociação do ouro. Então, é importante sempre ter isso em mente, né, que o ouro ele acaba sendo um hedge, mas pela sua volatilidade, você sempre tem que ter muita cautela do quanto que você vai alocar na carteira do cliente, de fato.